Mano, devolve no Maré, tem que ter visto Maré há um tempo de água, parceiro. Essa porra aqui, pela perdão dele, pela perdão dele. Calma com o Morano, aí. Caraca, mano. Caraca, cara. Ah, para, porra, puta que pariu, cara. Tá foda. Porra. Pega esse pênalti aí, cara. Os caras estão gastando mais pra bater com o goleiro, cara. Ah, seu merda! Ridículo! Pô, moleque imundo, nem pra pegar a porra do pênalti e bater com o goleiro, cara. O pior jogador pra bater pênalti. Pô, chutaram minha bandeirinha ainda, ó. Abraço.